Rafael Figueiredo, TV Búzios.com. Estamos aqui fazendo o apanhado da chegada do nosso deputado presidente da Câmara, Eduardo Cunha, um evento promovido pelo nosso vereador Felipe Lopes. E temos certeza que tudo que aqui vai acontecer repercutirá em todo o município com uma vantagem muito grande. É o benefício que isso está trazendo para nós. É um motivo de grande alegria essa tarde aqui com todos vocês. Nós vamos falar agora, porque daqui a pouco a gente vai passar nas mesas, todo mundo almoçando, né? Na hora do almoço, então a gente não vai demorar também não, para ninguém cair aí, ninguém desmaiar de fome. Eu quero agradecer a presença dos meus amigos aqui da região, né? O vereador André Tichus, que eu vi aí. Esse é o vereador André Tichus ali de São Pedro da Aldeia, muito obrigado. Vereador Zé Antônio, né, de Araruama, está lá atrás, muito obrigado. O Fred também, que já encontramos aí, está aí o nosso vereador também. Quero agradecer a presença, né, das entidades, da PAI que veio nos prestigiar. Eu quero aí deixar um abraço, né, forte, agradecer ao prefeito Elio, uma pessoa, um político que tem nos ensinado, né, com a humildade, com o carinho que tem com a população de Araruama, um amigo de, perdão, de Itaboraí, né, de Araruama também. Um amigo que tem sido um companheiro nesses momentos tão difíceis. Então, meu amigo, muito obrigado pelo companheirismo de sempre que tem nos dado aqui. Também, boa tarde, nosso deputado federal Eduardo Cunha, né, que tem feito um grande trabalho, tem dado uma grande contribuição ao Parlamento do Brasil. Né? Seja bem-vindo, deputado Eduardo Cunha. Hoje é uma confraternização. Nós estamos aqui para agradecer a todos mais uma vez, Estamos aqui para agradecer a Deus, agradecer aos amigos, né? Eu fico muito grato de nascer nessa cidade, de poder viver na cidade famosa que as pessoas olham como paraíso. Mas o que nós queremos hoje é ter direito a essa cidade. O que o cidadão buziano quer hoje é ter direito à cidade, deputado. Coisa que, infelizmente, nós não temos tido. Eu fico muito agradecido por poder ser porta-voz dessa população que hoje clama por direito de ter a cidade de Búzios. A gente não quer simplesmente que Búzios seja uma cidade conhecida para quem vem de fora como turista usufruir. Nós queremos ter esse mesmo sentimento de satisfação. Infelizmente, nós não temos conseguido ter esse sentimento. Infelizmente, nós não temos tido escola, a saúde está precária. Nós temos um sistema viário dos mais precários do Brasil e é isso que a gente precisa começar a mudar. Nós temos uma grande preocupação, deputado Eduardo Cunha, que é com as nossas belezas, que são com nossas praias. Búzios só é Búzios por causa da beleza natural que tem. Búzios só tem essa marca e esse nome por causa das belezas que nós temos. Infelizmente, nós estamos sendo ameaçados. Estamos sendo ameaçados pelo esgoto, estamos sendo ameaçados pela poluição que tem afetado diretamente as nossas praias, e aí a gente precisa de ajuda. Quando nós fomos conversar com o deputado Eduardo Cunha, o nosso lema era Búzios na rota dos investimentos em Brasília. E isso continua sendo, porque a gente sabe que precisa de um braço forte em Brasília para que as intervenções e Búzios sejam grandes a ponto de levar dessa ameaça gigante que é o esgoto e a contaminação, a poluição de nossas praias. E é por isso que nós contamos com a sua força, deputado,
deputado Eduardo Cunha, que hoje exerce um papel no cenário nacional muito importante, mas que tem a humildade de vir numa cidade pequena igual Búzio, uma cidade aí de 18 mil eleitores, que muitos políticos, muitos outros deputados não veem, porque aqui o eleitorado é pequenininho. Mas aí eu quero agradecer ao deputado que está vindo aqui, agradecer ao presidente, que está vindo aqui agradecer aos mais de 1.000 votos que ele teve nessa cidade. Nós agradecemos a presença do nosso presidente Eduardo Cunha. E essa confraternização hoje é muito descontraída, nós não nos preocupamos com nada, porque aqui tem um grupo que é da paz. A gente não está preocupado com os adversários políticos, eles estão preocupados com a gente. Mas a gente não está, porque nós não temos preocupação de substituir grupo político. O que nós temos a preocupação de fazer é substituir esse modelo antigo de fazer administração em Búzios. Dos nossos amigos que estão buscando uma cidade melhor. A confraternização hoje, deputado, se chama Búzios Acima de Tudo. Confraternização Búzios Acima de Tudo. Porque a gente acredita, Elio, que quando o Búzios estiver de fato acima de tudo, quando essa cidade estiver acima dos interesses particulares, acima das mazelas políticas, essa vai ser a melhor cidade do Brasil para se viver. E é isso o que nós vamos buscar. E é o que nós queremos buscar. A todos, o meu muito obrigado, que Deus abençoe e um beijo no coração de vocês. Agora, nós vamos passar a palavra para o nosso presidente Eduardo Cunha, que também é cidadão buziano. É? Cidadão buziano. Toda vez que ele vem aqui, eu lembro isso para ele, né? Eles têm o direito de cobrar um pouquinho mais que a cidadão buziano, né, Lio? A gente já fez isso de propósito. Então eu quero passar a oportunidade, a palavra ao nosso presidente. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado a todos. Querido Felipe, nosso vereador, nosso prefeito Nil, a todos que aqui estão, para que o nosso Zé Antônio, que veio com a gente, Araguama, o vereador de Araguama, todos que estão aqui presentes, eu muito obrigado, em primeiro lugar, a todos vocês por nos receber aqui. Como disse o Felipe, a gente veio aqui em primeiro lugar para agradecer. Em primeiro lugar, agradecer a Deus sempre, mas agradecer os votos que nós tivemos aqui em Búzios. Que se eu sou hoje presidente da Câmara dos Deputados, eu sou o que primeiro eu sou deputado. E para ser deputado, eu precisei de vocês. Então vocês fazem parte disso tudo que está lá. Vocês também estão lá na presidência da Câmara, porque eu não chegaria lá se não fosse por vocês. E não se preocupe em me cobrar, não. Pode cobrar, estou aqui para isso mesmo. Ser cobrado mesmo, viu? A gente veio aqui pedir voto, a gente esteve aqui com vocês algumas vezes, participamos de muitos debates. Na época a gente falava que Búzios tem que ter a dimensão que Búzios tem também para efeito da população local. Não só a gente precisa levar ainda mais Búzios, que tem uma fama de uma cidade balneário turístico, mas não tem a condição de ofertar para que a gente possa ainda crescer ainda mais a renda derivada disso, mas também a gente precisa fazer com que a população local se beneficie disso. Não só se beneficie da renda que vem do turismo, mas também possa se beneficiar dos serviços públicos locais que têm que ser gerados para benefício de vocês. E vocês têm que preservar a cidade. Se vocês não preservarem a cidade, vocês não vão ter o que ofertar no futuro para trazer o turismo. Se a gente tem um esgoto largado, como está tendo aqui, esse esgoto, em pouco tempo, vai fazer com que ninguém queira vir para cá para fazer turismo. Ninguém vai gastar o seu dinheiro ou passar o seu lazer debaixo de gordo. Então, além da falta que isso faz para benefício de vocês, certamente isso vai fazer com que Búzios acabe no tempo perdendo a sua atração turística para atrair gente que vem aqui deixar dinheiro que pode gerar emprego para todo mundo aqui na cidade.
Então, a gente está aqui para participar desse processo, para ajudar vocês nesse processo. Usem o mandato que vocês ajudaram a conquistar para que a gente possa fazer por Búzios o que Búzios merece que a gente faça por ela. Né? Conte com tudo que a gente puder fazer para ajudar Búzios. Acho que esse é um processo que a gente começou a ser debatido. Aqui tem lideranças jovens, novas, começando um processo de debate como o Felipe. Certamente o Felipe, a cada dia que passa, mostra consistência no seu trabalho, na sua participação, na sua representatividade. E eu tenho certeza que o Felipe vai ter um projeto para Búzios, para ofertar para a população. Não dá para a gente achar que a gente vai manter todos que vivem nessa cidade e precisam dos seus serviços. Hoje é um dia de congraçamento, um dia que nós viemos aqui para agradecer, nós viemos aqui fazer campanha, né? Iremos aqui com certeza absoluta fazer e participar do processo eleitoral. Vamos vir aqui muitas vezes para debater as eleições. Com certeza. Aproveitando o Dia Mundial de Luta contra a AIDS, queremos saber, você é? Ele é. Eles não. Ele esconde, mas é. Já ele não é não. Ela não admite, mas é. Ela não, nunca. Ele é, não assume, mas é. E você? É? Você é preconceituoso? A AIDS não tem preconceito. Eduardo Cunha, mas ele não vai poder jogar. Então essa quebra da jura vai ficar para outra ocasião. Você vai poupar todo mundo de graça. Gente, muito obrigado, um abraço, um abraço de vocês. Que Deus nos abençoe. Vamos almoçar, vamos almoçar. Joel Figueiredo, tvbus.com, canal 10. Transmitido para o mundo, aqui a nossa confraternização, como disse o vereador Felipe Lopes, e aqui na presença do nosso presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Sabemos, nós três somos evangélicos, e o evangélico é um contestador, porque ele está sempre procurando a verdade perante Deus. Deputado Eduardo Cunha, presidente da nossa Câmara, é um contestador lá na Câmara. E ele sempre busca aquilo que você, Felipe Lopes, também busca. No momento, essa mensagem que nós estamos querendo mandar para o mundo e para todo o Brasil é sobre a contestação sua aqui no município e a contestação do nosso deputado Eduardo Cunha para o nosso Brasil inteiro. Não, nós não é bem contestação. Nós estamos lá no processo de eleição que nós fizemos de busca de uma Câmara independente. Uma Câmara que não é submissa ao governo e que não é uma Câmara de oposição. E que o Poder Legislativo possa fazer presente e cumprir a Constituição. Os poderes são independentes e harmônicos entre si. Quem te busca isso? Atuar com independência e harmonia. Basicamente, isso não significa que seja contestação. E sim a afirmação de um poder com a sua pauta própria, que tem muito a ofertar à sociedade, podendo fazer boas leis para os brasileiros. Eu acho que é isso que está faltando nas câmaras municipais, essa independência, né, essa harmonia e independência dos poderes. Eu sempre falo que os presidentes precisam se espelhar mais no nosso presidente da Câmara Federal, Eduardo Cunha. A minha fraternidade e a instituição que eu pertenço, eu sou o presidente do LAIS Internacional, aqui em Armação dos Búzios. Exatamente isto que foi dado aqui, a mensagem que foi dada, é a mensagem que nós temos lá na nossa fraternidade e na nossa instituição. Muito obrigado. Obrigado a você. Deputado, muito obrigado. Nada, meu amigo. Joel Figueiredo, tvbúzios.com, canal 10.